O Jornal Brasil Hoje está de volta para você. E o Supremo Tribunal Federal iniciou os trabalhos de 2022 nesta terça-feira, após o período de férias dos ministros. Amanhã será realizada a primeira sessão de julgamentos do ano. O Alan Ribeiro tem mais informações. A volta do recesso já começa com muitas decisões importantes. Amanhã tem início o pedido de esclarecimento sobre as operações policiais em comunidades do Rio de Janeiro durante o período de pandemia. Já na quinta-feira, o plenário vai avaliar a decisão do ministro Nunes Marques, que suspendeu um trecho da lei da ficha limpa em dezembro de 2020, evitando que políticos condenados fiquem inelegíveis por mais de 8 anos após o julgamento. Já no dia 9 de fevereiro, entra em pauta o passaporte da vacina e a exigência da vacina para funcionários. A proposta discute a determinação do comprovante de vacinação para quem chega do exterior ao Brasil. O outro tema a ser julgado é sobre a medida liminar definida pelo ministro Luiz Roberto Barroso, que suspende uma portaria do Ministério do Trabalho e Previdência que impedia as empresas de obrigarem seus empregados a se imunizarem contra a Covid-19. Já em maio, o STF julgará a legalidade da regra do Código de Trânsito Brasileiro, que classifica como infração a recusa do condutor de veículo de se submeter ao teste do bafômetro. Ainda para esse semestre, devem ser julgados a extensão da licença maternidade para pais, o marco temporal sobre terras indígenas, a prisão especial para portadores de diploma do ensino superior e a nomeação de parentes para cargos públicos. Alan Ribeiro, de São Paulo, para o Jornal Brasil Hoje.